O senador foi muito infeliz, né? Além de ele ofender os médicos, é uma ofensa aos médicos, ele atingiu uma instituição que a gente preza muito, que, enfim, acompanha o desempenho do médico, vigia, fica vigilante à ética médica, às condutas médicas, que são os conselhos regionais, o Conselho Regional de Medicina e o Conselho Federal, em última instância, também. Então, dizer que os conselhos estão incentivando os médicos a se inscreverem no programa Mais Médico só para ocuparem vagas dos possíveis candidatos intercambistas, ou seja, dos que vêm do exterior, isso aí é uma afronta à classe médica, né? Então, enquanto médico, enquanto instituição, presidente do sindicato, Federação Médica, as associações médicas, os próprios CRMs, o CFM, nós temos que tirar satisfação com esse cidadão. Ele não pode ofender os médicos dessa forma e aí já achar que isso é uma coisa assim banal, né? Bom, o nosso sindicato dos médicos do Acre já manifestou seu repúdio a esse discurso de ódio manifestado pelo senador Alan Rick, infelizmente, né, do nosso estado, o que nos envergonha muito e nos deixou muito perplexos, porque ele insinua que houve um conluio, né, entre médicos, orquestrado pelos conselhos regionais e, vamos dizer assim, chancelado pelo Conselho Federal de Medicina, mas que foi prontamente combatido pela nossa entidade, pelas outras entidades médicas do nosso estado e também pela Federação Médica Brasileira, Conselho Federal de Medicina e Associação Médica Brasileira.